É a tua caloira? Não, é a caloira de Setão. É a caloira que devia estar no palco. Esta caloira devia estar no palco a fazer um solo da Adele, porque é a melhor cantora da Stig. Anda cá, é a melhor. Adele, Adele, anda cá. Fazem um solo da Adele. Old friend, why are you so shy? Ain't like you to hold back or hide from the light. I hate to turn up out of the blue uninvited, but I couldn't stay away. I couldn't fight it. I had hoped you'd see my face and that you'd be reminded that for me it isn't over. Never mind, I'll find someone like you. I wish you nothing but the best for you too. Don't forget me, I beg. I'll remember you said. Sometimes it lasts in love, but sometimes it hurts instead. Canta muito, mas muito. Mecânica, agora sou engenheiro industrial, esta é engenharia química, vamos perder tudo esta noite, tudo. Esta associação académica também quer sempre melhorar e está sempre receptiva a novas ideias e novas coisas que possam surgir. Seguimos, seguimos, seguimos bailando com a banda. Já conheço, mas nunca vi ao vivo.
Sim, que esta festa é para eles, é para toda a comunidade estudantil e para a cidade também, mas principalmente para os caloiros que estão a chegar agora aqui e começam a integrar-se e tudo mais, não é? Saímos daqui todos contentes e todos felizes. Quem manda é quem manda. Mas diga quem manda.